Solicito os deputados que registrem presença nos postos de habilitação. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior e considera aprovada, solicitando a sua subscrição. Esta reunião se destina a receber e discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa que as reuniões dessa comissão ocorridas nesse espaço estão sendo transmitidas ao vivo e estão disponíveis no portal da Assembleia Legislativa. Quero aqui registrar a presença dos alunos do curso de Direito da PUC Betim, não é isso? Sejam bem-vindos à nossa comissão. Aqui vocês vão poder acompanhar um pouquinho da dinâmica do trabalho. Nós temos uma série de atividades previstas em regimento da comissão, entre elas as reuniões ordinárias que ocorrem toda quarta-feira, 9:30 da manhã, que pode ser acompanhado pela TV Assembleia e pelo canal, e as extraordinárias, quando há matérias relevantes, como os requerimentos que nós pretendemos aprovar aqui na reunião de hoje. Então, sejam bem-vindos e obrigado pela presença. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências: ofício do tenente-coronel PM Evandro Alexandre Teixeira de Freitas, comandante da Polícia Militar, solicitando a participação do presidente dessa comissão ou representante indicado na reunião, que tratará de cumprimento de mandato de reintegração de posse do Parque Linear do Ribeirão Arruda, localizado no bairro Jardim Industrial, em Contagem. E-mails recebidos através do Fale com as Comissões: da senhora Rosana Bones, convidando os membros da comissão para o painel Teologia e Diversidade Afetivo-Sexual, a ser realizado no dia 16 de novembro de 2017, às 19h30, no auditório Dom Helder Câmara, campus da Faculdade Jesuíta de Filosofia e Teologia. E da seguinte correspondência publicada nas datas seguintes: em 20/10/2017, da senhora Paula Maria Nasser Cury, subsecretária de Assessoria Técnico-Legislativa da Secretaria de Casa Civil, prestando informações relativas ao requerimento 7.235 de 2017. No dia 21/10/2017, da senhora Paula Maria Nasser Cury, subsecretária de Assessoria Técnico-Legislativa da Secretaria de Casa Civil, prestando informações relativas aos requerimentos 7.767 e 8.168 de 2017. A presidência designa o deputado Durval Ângelo como relator da visita realizada por essa comissão, hoje, dia 7/11/2017, à Escola de Direito Dom Helder Câmara, que teve por finalidade de participar do evento Segundo Seminário Estadual de Respeito à Diversidade Religiosa. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposição da comissão. Passo a presidência ao deputado Geraldo Pimenta para que eu possa fazer a leitura dos requerimentos de nossa autoria. Com a palavra, o deputado Cristiano Silveira, para leitura de requerimentos de sua autoria. Presidente, ontem nós realizamos a audiência pública para debater os 2 anos da tragédia de Mariana. Em decorrência da audiência, do debate, junto com os movimentos atingidos por barragens, nós apresentamos aqui um conjunto de requerimentos. Dentre os parlamentares que estavam presentes, deputado Rogério Correia, Celise Laviola e eu pessoalmente também. Primeiro requerimento: os deputados que subscrevem requer, nos termos do artigo 100 do regimento, seja realizada audiência pública da Comissão de Direitos Humanos para debater, ainda no segundo semestre de 2017, a efetivação das medidas adotadas pela Fundação Renova para reparação dos danos causados às comunidades atingidas pelo rompimento da barragem Fundão, em Mariana, bem como para a recuperação da bacia do Rio Doce. Requer ainda seja realizada uma nova audiência pública semestralmente, com a finalidade de acompanhar a evolução dessas medidas. O outro requerimento: os deputados subscrevem requer, nos termos regimentais, seja realizada audiência com convidados no âmbito dessa comissão, uma ainda este ano, uma no primeiro semestre de 2018 e outra no segundo semestre de 2018, a fim de debater sobre as ações da Fundação Renova, visando avaliar possíveis pendências e atrasos no tocante ao cumprimento do termo de transação de ajustamento de conduta, assinado em 2 de março entre Samarco Mineração, com apoio de suas acionistas Vale e BHP Billiton, Governo Federal, Governo Estadual de Minas Gerais e do Espírito Santo, e outros órgãos governamentais, definindo a Renova como ente responsável pela criação, gestão e execução das ações de reparação e compensação das áreas e comunidades atingidas pelo rompimento da barragem Fundão. Ainda requerimento sobre audiência:
os deputados que subscrevem requer que a Assembleia Legislativa envie todos os esforços necessários a fim de agilizar e concluir a tramitação, ainda neste ano, dos projetos de lei 3.302 de 2016, que institui a política estadual dos atingidos por barragens e outros empreendimentos e da outras providências, 3.676 de 2016, que dispõe sobre o licenciamento ambiental e a fiscalização de barragens no Estado, e 3.677 de 2016, que altera a Lei 19.976 de 2011, que institui a taxa de controle, monitoramento e fiscalização das atividades de pesquisa, lavra, exploração e aproveitamento de recursos minerários, e o Cadastro Estadual de Controle, Monitoramento e Fiscalização das Atividades de Pesquisa, Lavra, Exploração e Aproveitamento dos Recursos Minerários. Outro requerimento, os deputados que subscrevem, requer que seja encaminhado à Comissão de Direitos Humanos e Minorias da Câmara dos Deputados Federais as notas taquigráficas da 21ª reunião extraordinária dessa comissão, a audiência pública realizada em 6/11/2017, com a finalidade de debater, juntamente com a população atingida, as ações adotadas para reparar os danos socioambientais causados pela mineradora Samarco em virtude do rompimento da barragem Fundão em Mariana, tendo em vista que, na iminência de se completarem 2 anos da tragédia, diversos direitos ainda não foram reparados. O outro requerimento, que seja encaminhado pedido de providência ao governador do Estado, à Secretaria de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável e à Procuradoria-Geral do Ministério Público, solicitando evitar esforços no sentido de que só sejam concedidos novos licenciamentos para exploração mineral em Minas Gerais após a conclusão da tramitação nessa Casa do Projeto de Lei 3.676 de 2016, que dispõe sobre o licenciamento ambiental e a fiscalização de barragens no Estado. Outro requerimento, de autoria também desses deputados, que seja encaminhado à Fundação Renova as notas taquigráficas da 21ª reunião extraordinária dessa comissão em audiência pública realizada 6/11/2017, com a finalidade de debater, juntamente com a população atingida, as ações adotadas para reparar os danos socioambientais causados pela mineradora Samarco, em virtude do rompimento da barragem de Fundão, em Mariana, tendo em vista que, na iminência de se completarem 2 anos da tragédia, diversos direitos ainda não foram reparados. Requer ainda seja encaminhado pedido de informação à Fundação Renova sobre os procedimentos que vêm sendo adotados nos cadastros de atingidos, especificamente em Paracatu e Barra Longa, para autorização de construção de novas casas, em Governador Valadares e comunidades da Bacia do Rio Doce, para concessão de benefícios relativo ao impacto do rompimento da barragem Fundão em atividades pesqueiras naquela região. Em votação, os requerimentos, cada um por sua vez. Os deputados que os aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovados os requerimentos. Presidente, o conjunto de outros requerimentos de minha autoria, gostaria aqui também de fazer a leitura, para que Vossa Excelência pudesse colocá-los em votação. Primeiro requerimento, o deputado que subscreve requer, Vossa Excelência, nos termos regimentais, seja realizada audiência pública da Comissão de Direitos Humanos para debater a situação enfrentada pelos agentes penitenciários dentro do Estado de Minas Gerais, diante às ameaças sofridas e ao atentado ocorrido no dia 31 de outubro deste ano. O outro requerimento, o deputado que subscreve, requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100 do Regimento Interno, seja realizada audiência pública da Comissão de Direitos Humanos com a Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia para debater a situação em que se encontram os produtores rurais frente ao Programa Nacional de Alimentação Escolar, PNAE, em virtude do cumprimento do percentual obrigatório de aquisição de alimentos provenientes da agricultura familiar, sua legislação e os avanços necessários para o fortalecimento dessa classe, visando suprir as dificuldades vivenciadas pelo produtor, garantir o emprego e renda para o mesmo e ainda assegurar a segurança alimentar para as crianças beneficiadas com o programa. O próximo, o deputado que subscreve, requer nos termos regimentais, seja formulado voto de congratulações com o terceiro sargento PM Leonardo Pacífico dos Reis, terceiro sargento PM Alexandre Aparecido Celestino, o cabo PM Paulo Ricardo Veiga, o cabo PM Mike Luiz da Silva, pelos atos de coragem e humanidade no desempenho de suas funções ao salvar um homem de uma casa em chamas no município de Santos Dumont. Requer ainda seja dada ciência dessa manifestação à 63ª Companhia de Polícia Militar do referido município. Outro requerimento, o deputado que subscreve requer nos termos regimentais, seja encaminhado à Secretaria de Estado de Segurança Pública, a SESP, e à Polícia Militar de Minas Gerais, pedido de providências para que dê atenção especial e urgente à Universidade Estadual de Minas Gerais, em João Malevade, que vem sofrendo com o aumento de violência em seu campus,
com a ocorrência, inclusive, de crimes violentos. E, por fim, o deputado que subscreve aqui nos termos regimentais, seja realizada audiência pública da Comissão de Direitos Humanos para debater as violações em face à dignidade humana sofridas no âmbito do sistema prisional no Estado de Minas Gerais. Em votação, os requerimentos, cada um por sua vez. Os deputados que os aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovados os requerimentos. Devolvo a presidência ao deputado Cristiano Silveira. Obrigado, deputado Geraldo Pimenta. Ainda sobre a mesa, outros requerimentos. De autoria do deputado Durval Ângelo, o deputado que subscreve aqui a Vossa Excelência nos termos do artigo 100 do Regimento Interno, seja realizada audiência pública da Comissão de Direitos Humanos para debater a defesa e promoção do direito da população negra e pobre do Brasil. Ainda deputado Durval Ângelo, o deputado subscreve, vem respeitosamente apresentar a Vossa Excelência, contando com a aquiescência plenária, a presente moção de congratulações à Delegacia de Polícia da Comarca da cidade de Tarumirim, Minas Gerais, na pessoa do escrivão de polícia Rogério Lopes Guimarães Araújo. Ainda deputado Durval, o deputado que subscreve, vem respeitosamente apresentar a Vossa Excelência, contando com a aquiescência plenária, a presente moção de congratulações à Delegacia de Polícia de Comarca da cidade de Tarumirim, na pessoa do investigador de polícia Job Camargo Júnior. Outro requerimento, o deputado que subscreve, em respeitosamente apresentar a Vossa Excelência, contando com a aquiescência plenária, a presente moção de congratulações à Delegacia de Polícia da Comarca da cidade de Tarumirim, na pessoa do seu investigador de polícia, Fábio Firmo dos Santos. Ainda o deputado Durval Ângelo, deputado que subscreve, vem apresentar a Vossa Excelência, contando com a aquiescência plenária, a presente moção de congratulações à Delegacia de Polícia de Tarumirim, na pessoa do escrivão de polícia Evandro Souza Oliveira. Requerimento ainda do deputado Durval Ângelo, o deputado que subscreve, vem respeitosamente apresentar a presente moção de congratulações à Delegacia de Polícia da Comarca da cidade de Tarumirim, na pessoa do investigador Arthur Cunha Carvalho Dias. O outro requerimento, deputado Durval Ângelo, o deputado vem respeitosamente apresentar a Vossa Excelência a presente moção de congratulações à Delegacia de Polícia da Comarca de Tarumirim, na pessoa do delegado plantonista Leonardo Passos Pinafo. Deputado Durval Ângelo, o deputado que subscreve, em respeitosamente apresentar a Vossa Excelência, contando com a aquiescência plenária, a presente moção de congratulações à Delegacia de Polícia da Comarca da cidade de Tarumirim, na pessoa do delegado Matheus Oliveira de Andrade. Ainda sobre o mesmo tema, o deputado que subscreve vem apresentar a moção de congratulações à Delegacia da Comarca de Tarumirim, na pessoa do escrivão de polícia Rogério Lopes Guimarães Araújo. Esses são os requerimentos do deputado Durval Ângelo. Coloco os requerimentos em votação, cada um por sua vez. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. E, por fim, dois requerimentos do deputado Rogério Correia. O primeiro, o deputado que subscreve, vem requerer nos termos regimentais, seja realizada audiência pública desta comissão para debater a situação das ocupações urbanas por moradia em Montes Claros, especificamente da ocupação Juntos Venceremos, onde cerca de 230 famílias vivem em situação precária na luta por moradia digna. E o outro requerimento, o deputado que subscreve, vem nos termos regimentais solicitar que seja realizada audiência pública da Comissão de Direitos Humanos para debater os direitos humanos no ambiente escolar, tendo em vista a importância da escola democrática e a mordaça que atualmente se tenta impor a professores com a finalidade de eliminar o pensamento crítico nas instituições de ensino. Coloco os requerimentos em votação. Os deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovados os requerimentos. A presidência destina a terceira fase da segunda parte da reunião para ouvir os seguintes cidadãos. Aqui inscritos sobre a mesa, o senhor Renato Rossi Bueno e o senhor Homer Soares Chagas. Eu quero convidar o senhor Renato para que possa fazer uso da palavra aqui à Comissão de Direitos Humanos. Sem problema. Pedindo aqui, então, alteração. Primeiro será feita a fala pelo senhor Homer Soares Chagas, vereador do município de Itatiaia do Sul. Boa tarde a todos os deputados da comissão, a todos os funcionários da casa, ao público presente aqui. Meu nome é Homer, eu sou vereador de Itatiaia do Sul, fica a 70 quilômetros daqui, tem 13 mil habitantes. Hoje eu estou aqui juntamente com o meu povo, que está junto comigo aqui, para pedir um socorro aos senhores,
porque o que está acontecendo na nossa cidade hoje, para mim, é uma ditadura militar. Hoje, a PM está atuando com uma truculência enorme, com uma violência enorme e com uma humilhação com a nossa população, tendo tanto homem, mulher, criança, não estão respeitando ninguém. Já tivemos um caso de homicídio na nossa cidade, feito pela PM, que foi um chamado numa briga familiar entre mãe, filho e irmã. A PM, despreparada, entrou de qualquer forma, o menino reagiu, um menino de 27 anos, reagiu e eles mataram, deixando dois filhos desse menino. E vem vários outros casos. Hoje nós temos aqui uma professora que trabalha no Estado há 25 anos, tem 55 anos de idade, avó. Essa professora foi arrancada de dentro de casa, sem um mandato, nem um mandato judicial, algemada, jogada na traseira de uma viatura, 4 horas de prazo, junto com seu filho. Tivemos também um caso de um empresário que está aqui, que está sendo, já entrou até contra a PM lá no Ministério Público, mas até hoje não teve, está sendo, teve a casa invadida, sem mandato. Tudo que eu estou falando, nós temos provas. Romer, só para a gente ter o registro aqui das notas, qual o nome completo da professora? Nós não vamos ouvir, eu precisava do nome dela completo. Se o senhor puder fazer assim a menção dos nomes das pessoas, certo, que foram vítimas da agressão, para a gente poder ter aqui no registro. Certo. A professora, quem vem falar o nome, o outro é o empresário Laí Lopes Ferreira. Foi já abordado várias vezes, teve a casa invadida por esses PMs, e sendo ameaçado várias vezes, parado. Tivemos também o caso do, por último, de 11 pessoas que aqui estão, que é o Renato, a sua esposa, como é que é o nome dela? Maria Regiane, o Jonathan, que é de menor, o outro menino aqui, o Brendo, que é até tem problema no braço. A PM chegou para abordá-los truculentamente, bateram neles todos, que ele está aqui, o Renato, com o braço quebrado, a cabeça machucada, a esposa dele está com um tiro na mão que varou de um lado para o outro. Tá? O Jonathan, com 17 anos, que é um menino de menor, tomou tiro de borracha, tomou paulada, foi ameaçado de morte. Então, eu não aguento mais, porque eu fiquei esperando a ajuda das autoridades da minha cidade. Quem são os policiais? O senhor sabe o nome dos policiais? Sargento Moraes, Cabo Andrade e Saudade de Paula. E o pior de tudo, o deputado, eles fazem videozinho, esses policiais, e soltam no WhatsApp, que eu tenho aqui, que eu já passei, expondo a cara deles, fazendo zombação e chamando eles de bandido. Aqui não tem nenhum bandido, aqui todo mundo trabalha. O rapaz aqui é caminhoneiro, tá? Professora, nós temos empresário, temos servente de pedreiro, aqui não tem ninguém com passagem, mesmo que tivesse. A gente não pode aceitar uma truculência dessa. Então, peço aos senhores, de todo o meu coração, que eu não aguento mais ver o meu povo sofrer e a zombação que é. Esses policiais nos param e falam simplesmente assim, e aí, cadê? Vocês não iam nos tirar daqui? Quem manda na cidade somos nós. Eu, como vereador, que eu fui no plenário e usei a palavra, falando com eles que começasse a prender bandido. Em 8 dias na nossa cidade, tivemos 10 roubos. 10 residências roubadas e não tivemos um bandido preso. Nosso banco foi assaltado 3 vezes, o Itaú saiu de lá. Aqui eu não fico mais, eu não tenho segurança. Então, eu fui no plenário e usei falando, prende bandido. Não prende só o meu povo, bata no meu povo e prende carro, não. O que fizeram? Estou sendo perseguido. Ele me para na Brits e fala comigo, cuidado que você vai falar, que aqui não é plenário, não. Aqui você não tem direito. Falei, tenho direito, sim. Tenho direito de cidadão. Então, vem a humilhação e vem várias as coisas. Não vou me estender muito, não. Eu peço de todo o coração, ao deputado, aos deputados aqui, me ajudem, porque vai dar mais morte lá. Lá nós temos um assentamento, do Sem Terra, lá na fazenda do Eike Batista. Nós temos um assentamento do Eike lá no Santa Terezinha, não sei se os senhores sabem.
Todo santo dia a PM faz blitz nesse assentamento, na porta do assentamento, põe o pessoal, bate no pessoal, pega carro deles todo santo dia com perseguição com eles também. Então, eu estou aqui falando em voz. Hoje nós viemos só com 10 pessoas. Eu, se puder, eu trago mais de 50 pessoas aqui com provas materiais e provas testemunhais. Eu quero que resolva. Não quero o mal deles, não. Não sou igual a eles que não respeita a família dos outros, não. Eu respeito a família deles e sei muito bem que a família depende da farda. Então, não, simplesmente, se puder, trocar eles de lá. Não estou pedindo para eles perderem a farda. Vereador, você já fez essa denúncia em outro local, em outra repartição do Estado? Em outro local, na Câmara? Só na Câmara que você fez essa denúncia? Fiz o... Formalizou ela por escrito? Comando da polícia? Ouvidoria? Não, deixa eu explicar ao senhor. Eu tive o nosso, o Laí ali, que o nosso empresário teve, até a PM, foi na corregedoria, mas é tanta burocracia, a corregedoria fica falando assim, você tem certeza que você quer fazer isso? Olhe bem lá, olhe bem, pode acontecer. Então, desanima. Eu fui no Ministério Público de Itaúna, é tanta burocracia, você tem que arrumar um advogado, fazer papel disso, fazer papel daquilo, que eu vou ver. Aí eu pedi ajuda aos meus nobres vereadores lá dentro, que são 8, ninguém teve coragem. Chamou eu, sabe de quê? De doido. Você é doido, você vai arrumar problema com a PM? A PM vai te pegar, a PM ameaça a gente de morte. Eu ameaçou eles aqui e minha ameaça também. Só entendeu? Então, por isso, eu não fiz. Eu preferi vir direto nos Direitos Humanos para que, realmente, os senhores falarem comigo o que eu tenho que fazer, eu vou fazer. Que o único que eu acredito que vai nos ajudar é a Comissão dos Direitos Humanos. Lá, na minha cidade, eu não acredito. Por quê? A administração não está nem aí. O nosso prefeito não quer saber de nada. É o último mandato dele, é a reeleição dele. Ele, ó, você vai lá reclamar, ele lavou as mãos. Simplesmente, ele fala, eu não mando IPM. A única coisa que ele fala, eu não mando IPM, vocês se viram para lá. Então, por isso que eu não fiz, peço a ajuda dos senhores, não vou mais me estender aqui não para tomar o tempo. Muito obrigado. O que precisar de mim lá para me trazer aqui, eu trago. Mas me ajude, por favor, ajude eu e meu povo aqui. Tá? Obrigado. Vou fazer só duas perguntas para o senhor. O tiro que a senhora levou, tiro de arma de fogo, foi em resistência a algum ato policial? O homicídio que houve, o rapaz estava armado? Não, senhor. O rapaz é forte. O rapaz reagiu. Resistiu fisicamente, mas não estava armado. E foi deu uma pancada no policial. O policial caiu, o outro foi e deu um tiro nele. Dentro da casa da mãe dele. E aqui, nós temos foto da mão dela, e eles estão alegando que é bala de borracha. Mas o Jonathan, levanta, Jonathan. Mostra a bala que você tomou de borracha. O Jonathan é de menor. A bala de borracha faz aquilo lá, ó. Agora, na mão dela, ela pode tirar ali para mostrar para os senhores? Pode, por favor. Tira. Sua mão, você vai ver que é totalmente diferente. Podia levantar, por favor? Tem foto? Aqui. Ah, o senhor trouxe um vídeo. Passa o vídeo para nós, por favor. Ali, ó, é o tiro que ela tomou, saiu de um lado para o outro. Entendeu? E eles estão alegando que é de borracha. Isso não é de borracha nunca, gente. Olha lá bem para o senhor ver. Aqui que ele tomou na cabeça. Ela também. Ele aqui quebrou o braço. Ele tomou na cabeça. Isso tudo foram situações diferentes, não foi a mesma situação? Essas fotos aqui foram tudo num dia só. No mesmo dia? Foram 11 pessoas presas. Foi no mesmo local? Mesmo local. Mesma ação. Aqui é um vídeo que a polícia faz debochando do cidadão. Atenção, batalhão! Sente! Somos a Polícia Militar de Itatiaio Sul. Cabo Andrade. E Soldado de Paula. Nós estaremos sempre juntos. Combatendo a criminalidade. Missão dada, parceiro. É missão cumprida. Uma equipe qualificada que atua em favor da ordem e contra a criminalidade violenta. Qual o que ali, ó, aí? Pra gente dar apoio aí. Tem dois indivíduos na mão positiva. E com o soldado de Paula e o cabo Andrade, a bandidagem treme. Para, vai tomar. Aí, ô deputado, é o que eu falo com o senhor. Que bandidagem? O rapaz é caminhoneiro.
A moça é a esposa dele, ele está sem trabalhar, ó. O outro, o rapaz ali, o de menor, você vende pedreiro para ajudar os pais. Aqui, todos que eu trouxer, todos que foram lá presos nesse dia, com essa violência que o senhor viu aí, não tem passagem, não. E mesmo que tivesse, não tem passagem, não. E eles, ó, desceram o cabelo e falam mesmo, quem manda aqui somos nós. E vocês não vão tirar nós daqui. Então, está dessa forma aí que o senhor viu. O senhor viu a menina, além de, do tiro que tomou, tomou na cabeça também. Né? Então, não estão respeitando mulher, estão respeitando criança, não estão respeitando deficiente, não estão respeitando ninguém. Eu, pelo amor de Deus, é o único lugar que eu vim, que eu peço, é aqui. Se daqui não conseguir nada, eu vou desistir. Aí eu vou desistir, porque aí. Última pergunta, vereador. Eu gostaria de saber se dessas agressões todas foram feitas ocorrências policiais. Sim, foram. E vocês têm cópia dessa ocorrência policial? Temos, todas. E o que, que relata a ocorrência policial? Vou passar para ele, vou passar para o Renato, que ele está inscrito, e ele vai falar a parte dele. A parte do Lair, que é o empresário, fala que eles entraram, na verdade, não fez BO. Eles invadiram a casa dele, ele estava matando um boi no interior. A gente costuma juntar dois, três, matar um boizinho para despesa. Então, ele estava matando esse boi, certo? Era 6 horas. A PM pulou lá, esse sargento, esses dois policiais que eu falei com o senhor, que é o Cabo Andrade e o de Paulo, e foi, pôs eles no chão, sem mandato, com a aba, e falou que o boi era roubado. Logo em seguida, eu cheguei, que ele me chamou, falei, o que é, sargento? Ele falou, o boi é roubado. O Laí pegou na hora e provou que o boi não era roubado. Aí ele já mudou para abate clandestino. Falei, não, senhor, abate clandestino é a vigilância sanitária que tem que vir cá. E abate clandestino, não, eles vão comer o boi. Resumindo, ficou 3 horas nisso, depois ele não fez BO nem nada, ele largou a carne lá. Então, ele mesmo comprovou que ele estava errado. E aí o Laí fez o BO contra ele, alegando isso tudo, né? E foi junto, entrou na justiça, lá, tá lá. Entrou na justiça já alegando. E nos outros BOs, que é da professora, ele entrou lá porque o filho dela que está ali estava com a moto de trilha e andando, eles mandaram parar, ele correu para dentro de casa. Aí eles entraram para pegar ele, a mãe pediu para não algemar, eles algemou a mãe e o menino levou. Então lá vai falar isso. E dos meninos que foram, eles foram fazer uma batida em Santa Terezinha, uma apreensão de um veículo lá de som do outro pessoal e pegaram, e já chegaram, desceram, e colocaram como briga generalizada, só que não tinha ninguém brigando lá. Estava todo mundo sentado. Aí o BO está com eles, eu vou passar para ele. O BO, nossa, ainda não tem em mãos ainda, não. Aí eu não peguei ele ainda, não. Mas, assim, eles já chegaram já... Ela foi a primeira a ser agredida, já chegaram chutando ela. Aí, chutando ela, e a gente está tudo em família. Eu, ela, ele é meu primo, meu tio, minha tia, e mais 3 primos, sentados na mesa, de boa, tranquilo. Na praça, a gente não tinha nada a ver com o problema lá. E chegaram, já vieram para o nosso lado agredindo todo mundo. Já tocando spray de pimenta nos olhos da gente, batendo, a gente dando coronhada e batendo na gente. Aí isso aqui depois foi tudo depois que me algemaram, me espancaram bastante, me jogaram para dentro do camburão lá. Depois, dentro do hospital, onde eu fui atendido, porque quebrou meu braço, né? Trincou meu braço. Ainda me agrediram dentro do hospital, ainda deram vários tapas na cara e me ameaçaram de morte ainda, falaram que ia me matar. Olhando na minha cara, 6 policiais na minha frente, assim, dentro do hospital. Bom, eu acho que o que a comissão pode fazer, que temos de providência, é o seguinte, nós vamos pegar aqui os depoimentos, as notas dessa reunião, encaminhar para a Corregedoria de Polícia, para conhecimento e para providência. Mas não só para a Corregedoria, para o comandante-geral também da Polícia do Estado de Minas Gerais. Queria sugerir... é importante. Também a Ana que está sugerindo para a gente encaminhar para o controle externo do Ministério Público. Ok. Acho que a gente pode fazer, se ela informa, até de requerimento aqui, sabe? A Ana redige para nós um requerimento da comissão, nós vamos aprovar. E que encaminhando as notas taquigráficas para esses órgãos, Corregedoria, Ouvidoria, Comando Geral, o Controle Externo do Ministério Público, pedido de providência.
Aí eu preciso... Tem ocorrências para deixar... Isso, aí eu preciso, vereador, que você faça a juntada para mim, se tiverem aí o boletim de ocorrência, mais os vídeos, mais as informações, para que eu possa encaminhar em conjunto. Ok? E aí depois nós precisamos monitorar. Eu preciso depois manter um contato com o senhor, até mesmo para que, se realmente o perfil dos policiais que estão atuando é esse, para que não ocorra retaliação a quem teve coragem de estar denunciando. Claro que também não faço nenhuma acusação aqui, a nossa presunção é de que é necessário que se apure, que se investigue, mas é evidente que as denúncias são fortes, né? Então, nós precisamos realmente que providências sejam tomadas. Então, nós já vamos trabalhar dessa maneira, aprovar um requerimento da comissão, encaminhar para os órgãos de controle e vou fazer questões de encaminhar pessoalmente também para o comandante-geral da Polícia Militar. E o senhor já teve contato com a nossa equipe no gabinete, não é isso? O senhor teve contato com o Lucas, com nosso Lucas assessor no gabinete. Então, a gente precisa depois comunicar para acompanhar os desdobramentos. Tudo bem. Eu vou juntar, então, a documentação, mandar para eles, e a parte de requerimento e tudo é aqui da casa. É aqui agora. Eu estou fazendo... Tá. Vou apresentar aqui o requerimento de maneira verbal, né? Presidente, é, não conjunto o requerimento com Vossa Excelência. Tá? Os três parlamentares aqui da comissão vão assinar como autores. Certo. O requerimento é que seja encaminhado à Corregedoria da Polícia Militar, ao Comando-Geral da Polícia Militar, Ouvidoria de Polícia, Controle Externo do Ministério Público, as notas taquigráficas dessa reunião, acompanhada dos documentos apresentados, onde é feita denúncia de excesso e abuso de autoridade policial, violência policial, cometida pelo Sargento Moraes, pelo Cabo Andrade e o Soldado de Paula. Isso. E para que esses órgãos possam tomar as providências cabíveis. Certo. Esse é o nosso requerimento. Coloco o requerimento em votação. Os deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Ok. Ok? Ok. Liberado? Indago os deputados se desejam fazer alguma manifestação. Ô, presidente, só queria... Pois não, deputado Geraldo Pimenta? Manifestar aqui contra um relatório do governo federal, do governo Temer, divulgado semana passada, que mostra dados fantásticos de geração de emprego no Brasil. Sabe? E a gente sabe que isso não é verdade, né? Porque tem 13 milhões de pessoas desempregadas hoje. Como é que o governo federal, Temer, quer comemorar esse recuo aí, o aumento da ocupação como um dado fantástico, sabe? O professor da USP mostrou o que está acontecendo, na verdade, sabe? Como o trabalho decente, como o trabalho em boas condições, como o salário decente é fundamental, é um direito humano fundamental, sabe? Eu queria só dizer o seguinte, que esses dados do IBGE da semana passada mostram que a taxa de desocupação encerrou em 12,4%, que significa um recuo em relação ao trimestre anterior. Mas, em relação ao igual período do ano passado, houve um aumento significativo. Mas que, na verdade, esses números não indicam uma tendência de recuperação do desemprego, sabe? Esses dados do IBGE reforçam o cenário das últimas pesquisas e indicam que a pequena melhoria no mercado de trabalho se dá na informalidade, tá? Que implica deterioração das condições de trabalho dos novos empregados, sabe? Por último, dizer o seguinte, olha, para o economista, tá? As novas regras podem ajudar a melhorar os números em detrimento da qualidade dos empregos, sabe? E, como aconteceu uma reforma trabalhista recente, as estatísticas também mostram essa melhora no mercado de trabalho,
mas que será apoiada, é apoiada, na precarização dos empregos. Tá? E, na verdade, com a reforma trabalhista, vai ficar mais fácil formalizar um trabalhador, mas em condições muito precárias, né? Podendo trabalhar numa jornada reduzida, ganhando menos de um salário, por exemplo. Sabe? Então, na verdade, essa falácia do governo federal que aumentou o emprego, na verdade, a informalidade que tem aumentado, o emprego sem carteira assinada que tem aumentado. É isso. Eu quero dizer que esse governo é mentiroso, tá? O professor da USP está mostrando aqui, e que a gente precisa de realmente de investimentos públicos para gerar mais emprego e renda e melhorar esse Brasil, sabe? E com esse governo aí a gente não vai ter isso. Obrigado. Ok, quero agradecer aos deputados Geraldo Pimenta e Celinho Citrocel por ter colaborado no coro da nossa reunião de hoje. E, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convidados, público presente, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra